Salve minha tropa, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui ao meu canal. E galerinha, chegou aqui dois itens gratuitos da Batalha de Estilo. Sua batalha, seu estilo, tá? Que é o evento que estreou aí dentro do Free Fire, tá? Daqui a pouco eu falo pra vocês como resgatar, tá fácil, fácil. E nós temos aí um token que vai servir pra troca de algumas recompensas futuras, como um emote gratuito, minha tropa. Também é um cabelo, a nova skin e muito mais, tá pessoal? Que vai chegar dentro do jogo, tá pessoal? É muito importante você pegar esse token, está disponível em um evento, tá pessoal? E já já eu falo pra vocês como resgatar. E parece que ele não tá aparecendo no cofre, tá minha tropa? Então vamos dar uma olhada nisso também, comentar sobre isso. Galerinha, eu quero comentar que chegou aí a nova árvore de aniversário do Free Fire. Eu vou mostrar aqui pra vocês aqui e vamos ter outras coisas pra gente também comentar que chegou aqui dentro do jogo. Beleza, minha tropa? Esse vídeo tá completaço aí com várias informações pra vocês. Eu espero que você assista até o final. Não esquece de deixar aquele like insano demais, se inscreva aqui no canal e aperta o sininho pra receber todas as notificações. E galerinha, já vamos começar com este banner que chegou hoje, tá pessoal? Ontem eu tinha feito um vídeo aí falando pra vocês sobre este banner, tinha vazado, tinha comentado, tá? Que esse banner trazia as datas das premiações e hoje você já pode visualizar. Mas uma coisa interessante que eu quero comentar aqui, pessoal, que neste banner existe um token, tá pessoal? Que vai estar numa loja de troca, tá galerinha? Esse token é muito importante você pegar e já está disponível dentro do jogo, galerinha. E talvez você entrou e não tinha percebido onde ele tá, ou pegou e não sabe o que, pra que serve, tá pessoal? Daqui a pouco eu vou falar onde ele tá, tá pessoal? E vou mostrar pra vocês. Esse token serve pra pegar essas premiações, como eu disse no início do vídeo, o emote gratuito, o capacete, o banner, o avatar e a nova skin, tá pessoal? Ele vai servir pra troca desses prêmios, tá pessoal? E como eu disse, daqui a pouco eu falo pra vocês onde ele tá. Vamos falar do segundo item que chegou desse evento, tá pessoal? Que é o espólio portal esmeralda, tá pessoal? Um item bem fraco, xoxo e não vale a pena, tá pessoal? Você resgatar, só se você realmente quiser colecionar assim como eu, tá pessoal? Eu quero ser sincero com vocês, porque é um item bem básico, tá pessoal? Um item que aparece mesmo se você não tiver ele, tá pessoal? Após partidas ou depois das partidas, quando você morre nas partidas, aparece sua caixinha ali, às vezes a galera substitui esses espólios, tá pessoal? Então, não sei se vale muito a pena, mas se você quiser ali colecionar no seu cofre, vale a pena, tá pessoal? Você vai pegar esse espólio só no dia 23, tá pessoal? Só amanhã, estou gravando no dia 22, então só amanhã você vai conseguir jogando no modo aí do CS ranqueado, tá pessoal? E pra você conseguir ele numa quantidade de 8 partidas, tá aqui a informação aqui pra vocês, então você vai ter que jogar 8 partidas pra pegá-lo, tá galinha? Então é um item aí que a gente vai pegar aí muito fácil. E também chegou tickets diamante. Garena, cria vergonha na tua cara, para de dar ticket temporário, dá ticket permanente. Um ticket só, pelo amor de Deus, é tão, sei lá, velho. Galerinha, chegou outro item aqui, que é o terceiro item deste evento, tá, pessoal? Que é o tabuleiro de obstáculos. Esse tabuleiro trouxe aí o paraquedas, tá, galerinha? Que a gente vai pegar agora aqui, galerinha, que eu vou mostrar pra vocês. Mas tem uma coisa interessante neste evento. Bem, esse evento funciona, galerinha, simplesmente pra você pular obstáculos, tá? Ir marcando e acumulando pontos. Esses pontos vão servir, tá, pessoal? Pra você pegar aqui o paraquedas, tá, pessoal? O paraquedas, ele tem aí, ó, ele precisa de 1.200 pontos, tá, pessoal? E cada vez que você realmente acumula esses pontos, tá, pessoal? Cada vez que você pula obstáculos, você vai acumulando esses pontos pra resgatar, tá, pessoal? Tá muito fácil, simplesmente muito fácil. É só você ficar jogando e acumulando esses pontos, tá pessoal? E em menos de 15 minutos você consegue fazer isso. Teve uma hora, galerinha, que eu comecei a jogar e comecei a deslanchar, tá pessoal? Tanto que eu estou na tabela de primeiro lugar. Sim, nós temos uma tabelinha só pra deixar as pessoas com raiva e querer jogar esse troço aqui, tá pessoal? Então olha só, eu tô em primeiro lugar com 870, o TI Tasha, eu acho que é isso, tá pessoal? Tá com 600 e assim por diante, tá galerinha? Claro que eu posso ser ultrapassado qualquer momento, mas simplesmente você joga e vai acumulando esses pontos, você aparece na tabelinha e também você pode resgatar, tá, este item aqui chamado bloco estilo amarelo. Se lembra dele, pessoal? Tá lá no banner, tá pessoal, daquela loja de troca. Vou colocar aí na tela pra vocês. Sim, este bloquinho é o que vai servir pra você trocar, tá pessoal, por aquelas recompensas. Este é o único evento que está disponível, este bloco, por enquanto. Como eu disse pra vocês, eu estou gravando no dia 22, então pode chegar futuramente aí missões diárias, ou esse bloco pode brotar pós partida, ou ele pode brotar no mapa, tá pessoal? Então
Infelizmente, hoje é esse evento que traz este bloco, que vai servir para troca daqueles itens, tá, pessoal? É uma coisa que eu quero deixar bem claro, tá, pessoal? Que este bloco não está aparecendo no cofre, tá, pessoal? Eu não sei aonde ele está sendo acumulado, se ele não está no cofre, aonde ele está, tá, pessoal? Então, eu tô resgatando aqui com medo de que amanhã, quando chegue a essa loja de troca, parece que amanhã, ou era hoje que era para chegar, tá, pessoal? Esse bloco não apareça para mim. Então, o que eu aconselho você? Faça aí o resgate, tá, pessoal? Acumule os pontos, mas não resgate esses blocos ainda. Espere o evento da loja de troca chegar para você resgatar. Também, galerinha, eu não sei se esses blocos vão retornar amanhã, tá, pessoal? Pra gente fazer novamente aí jogar e acumular pontos pra gente adquiri-los, tá, pessoal? Mas eles não estão sendo acumulados lá no cofre. Eu tô com muito medo de que eu resgatei e não apareça lá pra mim, tá, pessoal? Então, o conselho que eu tenho pra dar pra vocês. E você achou onde é que ele tá, pessoal? Porque eu não encontrei. Então, vamos lá, galerinha, resgatar, tá, pessoal? Este paraquedas aqui, tá, galerinha? Deixa eu pegar aqui. Onde é que ele tá? Ah, tá aqui. Vamos lá resgatar, olha aqui, assim que vai aparecer pra vocês e vamos lá pro cofre. Eu vou falar pra vocês, tá, até mesmo que não tá lá os bloquinhos, tá, pessoal? Vamos lá, eu vou apertar aqui, ó. Vamos lá, galerinha, tá aqui, ó, coleção, vamos mostrar pra vocês como é o paraquedas. É esse aqui, minha tropa, ó. É muito simples, tá, pessoal? Tá, um evento simples para algo simples, tá? Um item simples aí, paraquedas estilo de batalha. Então é assim que vai funcionar, tá, minha tropa? E bem, galerinha, olha como eu disse pra vocês, não aparece os bloquinhos, tá? Olha aqui, não tá aparecendo o nome deles aqui, ó, não tá aparecendo, não tá sendo acumulado, tá, pessoal? Tanto que eu aperto aqui e não aparece, beleza, minha tropa? Bem, galerinha, a gente já tá aqui no cofre, então vamos para um item muito bacana, tá, pessoal? Que é a árvore do lobby, escadaria de pixel, tá? Essa aqui é a nova árvore do lobby, sim, galera. Como é que você sabe? Porque eu tinha a árvore da redenção, tá, pessoal? O Nivus aí, e ela tava disponível aqui, ela não aparece mais, então ela substituiu esta árvore aqui. Eu não sei se chegou na nova atualização, não tinha percebido, tá, pessoal? Então, com certeza chegou na nova atualização e atualizou o estilo da árvore. Agora, pessoal, para saber se a gente vai poder ter ela e também a Garena vai dar, eu já não sei, tá, minha tropa? Porque acontece muitas vezes da Garena trazer a árvore, mas não traz como adquiri-la, como evento, tá, pessoal? Então, possivelmente, quando chegar aí o aniversário do Free Fire, que é em agosto agora, tá, pessoal? A gente vai poder coletá-la, tá, pessoal? Sim ou não, tá? Então, esta aqui é a árvore do lobby, tá, pessoal? Eu estou achando que é porque aqui, ó, vem explorar o universo digital com a gente nesse evento especial e possível colocar um presente secreto na ilha de espera, olha aí, pessoal. Quantidade aleatória de carregamento, ouro ou ticket diamante. Então, é a árvore aí do lobby, tá, pessoal? Do quinto aniversário, tá, pessoal? Eu acho que é só essa, não sei se vai ter outra, tá? Mas eu acho que é só essa aí. Você já sabia dessa novidade? Tô trazendo aqui pra vocês. Beleza, minha tropa? E bem, galerinha, olha só. A Garena lançou aí um banner, tá, pessoal? Dentro do jogo, sobre aí a calça angelical, tá, pessoal? Se eu apertar aqui, eu vou direto não para o evento, mas sim para um vídeo que vai mostrar a calça angelical aí pra gente, tá, pessoal? Esse banner tá disponível no início do jogo, aonde a gente pode visualizar, tá, minha tropa? Muito bacana aí, ó, onde aparece a calça angelical, aparece aí também o cabelo, é isso mesmo? Vamos ter o cabelo, vamos ter sapato, tá, galerinha? Muito bacana mesmo, tá? Esses são os itens que a gente vai utilizar. Vamos ter a calça feminina, como sempre, tá? Mas na versão branca, tá, galerinha? Então, olha aí, ó, aparece, olha aí, o cabelo aí, aparece muitas outras coisas. Deixa eu ver se vai aparecer no finalzinho aí, ó. Aparece aqui, ó, que eu posso dar uma olhada. O cabelo, tá no banner que eu vou mostrar aí pra vocês. O sapato e a calça, tá, pessoal? Tanto masculina quanto feminina, tá, galerinha? E bem, eles deixaram a data aqui, pessoal, que é a partir do dia 23 de julho até o 1º de agosto, a nossa nova coleção de produtos angelicais estará disponível no evento que? Magias Premiadas. Sim, galerinha, o evento Magias Premiadas é aquele evento do Zumbificado, esqueci o nome, cara. Caramba, tava aqui na minha cabeça. É nesse evento aí que tá aparecendo esse vídeo aqui, pessoal, que inclusive eu consegui pegar a calça vermelha por 5 giros, tá, pessoal? Usando uma técnica aí dos Saiyajins aí, consegui pegar, até me assustei com isso. Então, eu vou deixar um trechinho do vídeo aí pra vocês, beleza? Tô girando. Meu Deus! Caramba, galerinha! Ai, velho! E
galerinha, continuando aqui, pessoal, nós temos hoje dentro do jogo Loja do Desejo. Sim, olha só, galerinha, a falta de... Cara, eu não vou falar coisa aqui, tá? Mas, cara, olha isso, minha tropa. Eles trouxeram o Lutador Biônico nesse evento Loja do Desejo, minha tropa. Só pra gente gastar diamantes com isso, tá? Mas esse Lutador Biônico tá lá na gringa, no diamante, tá, pessoal? Lá na, no Diamante Royale, simplesmente pra galera pegar lá, pessoal. E a gente recebeu outra skin. Essa skin era pra tá aqui no Brasil, tá, pessoal? De acordo com o calendário, no Diamante Royale. Mas eles alteraram ali em última hora, tá, minha tropa? E eles trouxeram a skin aqui, pessoal, na Loja do Desejo, uma loja que é caríssima demais. E esse emote aqui, pessoal, tá? Emote Prisão de Fogo, tá, pessoal? Simplesmente eu digo agora pra vocês que este evento não vale a pena, não vale um real, tá, pessoal? Então não caiam nessa de querer pegar, só se você quiser, tá, pessoal? Tiver dinheiro pra caramba, tá, pessoal? Pega aí, tá, galerinha? Mas, galerinha, eu não aconselho você pegar nenhum item desse evento, tá, pessoal? Só por falta do respeito que a gente tem aí, pessoal, dentro dos Diamantes Royales, que é pra trazer skins boas também, tá, pessoal? E já tinha sido anunciado como vazamento, mas infelizmente eles trouxeram na Loja do Desejo, tá, pessoal? Hypar demais, acontece isso, tá, minha tropa? Então foi isso, minha tropa, muito obrigado por ter assistido até o final, espero que você tenha gostado, eu trouxe várias informações aqui pra vocês, muito obrigado por tudo, tá, minha tropa, não esquece de deixar aquele likezão insano demais, se inscreva aqui no canal e aperta o sininho pra receber todas as notificações. Meu nome é Eri Barroso, ninja brabo do Free Fire, fui! Perfect.